No caso das Olimpíadas, eh, os atletas, principalmente os atletas estrangeiros, eles não têm anticorpos, eles são eh, bastante vulneráveis. Nós tivemos problemas, vários adoeceram no evento teste de 2015, eh, que tiveram contato com as águas da Baía de Guanabara e também da, da Lagoa eh, Rodrigues de Freitas. Né?